Quero saber, dona dessa casa. Porque também que odiar. Fica meus dias só discutir você comigo. Agora não quero essa nossa. Até a minha mama. Mas se ela tiver lá, aquela multidão até irá. Botar na mulher. Não pode tirar noite. Mushariki bakani. Depo. Para ver se vai ver isso. Ana ukenda usiki kushansito mabo kale. Bido kano. Ha? Bido kano gara. Kanoro bare binde. Anjipela kipela manu julu.